beleza? Aqui é Dar, tá começando agora mais um vídeo de top. Gente, hoje tô aqui pra gravar mais um vídeo de Roblox jogando. Eu vou jogar hoje Flood Escape. Então, é isso, gente, bora lá. Gente, rumo a 50 inscritos. Falta 2 inscritos. Ai, socorro, a porta fechou na minha cara. Eu tô falando tudo errado, mas tá. Bom, gente, rumo aqui a 50 inscritos. Eu vou deixar o nome de todas as minhas redes sociais aí na descrição. Vou deixar o canal do meu amigo também na descrição. Vou tentar deixar o canal dele aí na descrição. Bom, gente, esse vídeo eu tô fazendo depois dele ter saído, tipo... Ai, gente, calma. Esquece, eu não falei nada, finge que eu não falei nada. Mas, gente, eu comecei a jogar Flood Escape ontem, então eu já amei esse jogo, só que eu passei muita raiva. Então, bora lá, gente. Espero que vocês tenham gostado da vinheta. Então é isso, gente. Eu vou tentar deixar o canal da pessoa que eu peguei a vinheta. Eu vou dar os créditos, porque eu não fui eu que fiz. Eu peguei pronta, porque eu não sei fazer vinheta. Eu peguei pronta, mas é isso. Ai, socorro, a água já tá subindo. Se inscreve no canal do meu amigo também, que eu vou deixar aí na descrição. Que ele tá quase também rumo a 50 inscritos. Então, por favor, vão lá no canal dele. Ai, gente, passei. Boa. Vou deixar os meus editores também aí na descrição. Vou deixar tudo aí na descrição. Então é isso. Bora lá. Tem que esperar os outros passar aqui. As outras pessoas. Eu vou ficar longe daqui, porque senão me fecha e eu morro. Eu não, calma, onde que tem que ir? Gente, como vocês podem ver, eu sou bem pro. Dá pra pular aqui? Não, me ferrei. Deu ruim. Ai, quase que deu ruim. Quase que dá muito ruim. Ai, tem que pular aqui. Gente, chutei. Eu tô com medo de morrer. Calma. Bom, eu tô seguindo a menina. Porque eu não sei não, gente. Aí foi, foi. Let's go. Ai, onde tem que ir, meu Deus? Eu tenho que apertar o botão aqui. Deixa eu apertar. Foi. Apertem o outro. Eita. Onde tem que ir? Ali. Gente, socorro, que medo. Gente, por favor, não ligue os barulhos de fundo que tá com música e tal. Tomara que abra alguma ponte aqui, né? Ah, não, abriu a escada ali, abriu. Gente, corre, mano. Gente, eu passei ontem. Eita, faltou aquele botão ali. Deixa eu ir apertar. Eu vou me arriscar. Só tá eu e a menina. Ai, eu acho que eu vou cair essa. Não caí. Meu Deus, que é isso? Ai, a gente vai passar. Meu Deus, gente, o que tem que fazer aqui? Socorro. Vai. Foi. Aí, conseguimos. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve. É isso, valeu, falou e tchau.